Candidato Presidente Repubblica Francisco Guterres Lolo se cria com isso um dia que vai se dar hoto. Durante mini campanha e atasi tolo dili domingo ne Presidente PLP Taur Matan Ruak ne behalau campanha ba Candidato Presidente Repubblica Francisco Guterres Lolo promete wan hira pupu fofiertan ba Francisco Guterres Lolo o de continua Presidente Repubblica totin ringrua runu resinghitu mak sei garante moris diak ba povu. Sei servisu hamutu ko organ soberano hotu liliu governo ho di hari umamutin ba si dadaung hotu ia teritorio nasional ne be dadaung ne se hela ia uma talitahan. Mas ba ko hobo sa mekar ko material konstruksan ba si ira lebe ia uma kale tali dud didi ho bebak didi ho au troka si ira lebe ia kalen mea kona. Dia lagi yang Pak Ambiente, lagi yang Pak Saudi. Troka. Troka. Ya. Hati sebaka tua sekiranya. Lampu tawara. Rumi. Se mantém fo subsídio ba inan ising rua no labare kus idade zero to tina nen atu labare konye inan bele konsumu ai handiak no ne prevene ma nutrisaun i ha Timor Leste. Abundi kuando hola namrada. Nie ba hospital, nie ba klinik, hati ne kata. Nie si ruon. A hul kula inda ne, hula kula ne simu lima rastro. Kuandu labarik moris kia, nie ina la simu. Nie on simu $20 pula pula, to tina ne. A kita teng halu ida ne. Tamba ita dia mal nutrisi, bot tebes. Ita kara kita ne wansira bot mai, Ia fatin hanesan sekretaris jeral partido Fretilin Maria Alkatiri Hateten, kandidatu Francisco Guterres Lolo, ema ida nebe kapasidadi no ia prinsipio nebe metin. Tambane husu basi dedaun hotu atu favotus ba kandidatu Francisco Guterres Lolo, nune ia legitimidadi atu kontinua tur ia palasu presidensial ho di realiza plano siranem. Tau di 2019 ita bahasa ida. Vota para você. Vota para o outro. Número. Tambaçá. Tamba a cara que remete paz e estabilidade. Tamba a cara que lore processo de desenvolvimento e debate com o benefício para o povo toma. Nem com o primeiro-ministro Colliora. Nem com o primeiro-ministro Colliora. A que investe de agricultura e educação vai é uma rotota, uma qualidade. A tu investe em saúde, vai em autoto, a qualidade. A tu investe em economia, vai em autoto. Flor de desenvolvimento sustentável para a raiz. A tu ralo e tenha raiz, e sai mata. O se roha, a tua roha. Quer ver roupa linda, mas isso é outro. O se roha, a tua roha. E a mini campanha né, reta na observação, hoje observador nacional no internacional, no mas reta na segurança, hoje Polícia Nacional Timor-Leste, município de Lim. Agostinho da Costa, bem-vindo a Simenes, GMN.